got something I gotta fix, yo. Low key F2020. I ain't gotta watch up on my wrist. I just got something I gotta fix, yo. Low key F2020. I don't know about everybody else, but I think that I am kinda done. December 31st, I grabbed a beer, threw it up, said 2020 is my year. It's slim. And I honestly thought that that was true until I gave this mother like a month or two. This is getting kind of ridiculous at this point. Yo, my cat died in a global pandemic. Programa Luiz Alves na TV. Luiz Alves World. Você está no jornal digital da Rede TV Net. Trata-se apenas de entregas. Visite o nosso site oficial. Olá, esse é o programa da Luiz Alves na TV. E aqui pela Rede TV Net. Programa Luiz Alves na TV pela Rede TV Net. Programa Luiz Alves, um beijo para vocês da Rede TV Net. Eu tô muito emocionada por vocês estarem aqui cobrindo esse evento que não é meu, é do meu pai. Obrigada pelo carinho de todos. Beijo. Olá, programa Luiz Alves na TV aqui pela Rede TV Net. Programa Luiz Alves na TV. Pela Rede TV Net. Estou muito feliz em estar participando desse programa, tá? E jovem guarda aí presente. Alô, amigos do programa Luiz Alves na TV, da Rede TV Net. Eu sou Ronald Antonucci, dos VIPs, e tenho enorme prazer em estar no vosso programa e ouvindo as músicas deliciosas, Sérgio. Um beijo para vocês. Alô amigos, eu também estou aqui na Rede TV Net, programa Luiz Alves, sou eu, Cláudio Fontana. Fica aqui, hein? E já estiveram aqui na Rede TV Net, no programa Luiz Alves na TV, diversos artistas.
e fazendo o quadro Jovem Guarda. Para quem não lembra, da dupla Dani e Dino, eu sou o Dino, ex-integrante da dupla. A gente separou, eu estou seguindo minha carreira solo como Elliot Dino. Né? Até estava falando com o Luiz, Elliot eu gravei como Elliot e Elliot Dino, né, que une também o nome da dupla Dani e Dino. E o grande sucesso do Dani e Dino, Coruja, né, que vocês todos devem conhecer. Coruja, você agindo assim só faz o bem. Pois chegará o dia em que... Então aqui junto com o Luiz Alves na TV. Legal, galera? Eu também estou no programa do Luiz Alves na TV. Eu sou o Newton César. Do programa Luiz Alves na TV, aqui pela rede TV Net, e convido todos os net espectadores para ficar sempre ligado na rede TV Net, porque nós vamos passar música, temos cinema, temos... Eu, Fábio Estela, também estou aqui na rede TV Net, ao vivo e a cores, ok? Obrigado. No quadro Jovem Guarda. Programa Luiz Alves na TV, pela rede TV Net do Brasil. Alô, amigos, eu sou o Júlio César, quero parabenizar vocês e da Jovem Guarda pelo sucesso que daqui para frente vai continuar em evidência. Um grande abraço a todos. Então, gente, eu quero dar os parabéns ao Luiz pelo programa na Rede TV Net. E é um prazer enorme estar com vocês. Júlio César, um abraço a vocês todos. Agora, lembrando, né? Programa Luiz Alves na TV. Porque nós vamos passar tudo que o Brasil merece de bom culturalmente falando.